Parada aqui no posto, tem mais 3 horas de viagem ainda. Os bitelão tá tudo vivo aí, graças a Deus. Acho que dessa vez vai, hein? Tamo junto aí. E na verdade, vou falar pra vocês, galera: levantei 3 horas da manhã pra carregar esses peixes aqui, pegar esses peixes dentro da caixa d'água lá, no meio do Miará lá. Vocês vão ver no vídeo anterior aí, mas não deu pra filmar, tá chovendo, muita chuva. E aí, mas maravilha, hein? Graças a Deus. O manézinho tá tudo vivo aí. Vamos torcer aí, galera. Tamo junto, hein? É nóis, canal do Fabinho com vocês. Maravilha! Da água para soltar os meninos aqui na guarda, maravilha! Manézinho paca, galera, ó, show de bola! Maravilha, hein? Mais pequenininho aqui. Olha o tamanho desse aqui. Olha o tamanho desse aqui, que coisa linda. Ô, menininho! Enfim, consegui trazer o zoiudo, ó. Coisa linda. O barulhinho, galera, ó. Aí, galera, o CDzinho, que maravilha, né? Tô com aquário. Olha que coisa linda aí, ó. Maravilha.
diferente, ó. Olha, maravilha. Esse aqui vai lá pro Saladinho. Isso aí, galerinha. Graças a Deus, a viagem foi boa, né? E conseguimos trazer os tubarões aqui, que era tão esperado pra turma, pedindo aí, pra galerinha aí, inscrito no canal do Fabinho. Pedindo, ô Fabinho, os tubarões. Agora conseguimos. Três tubarãozinhos aqui. Vou levar mais três pro Saladinha. E tem os olhudos, sorteio pra cozinho. Tem o bagrinho. Os lambarinhos, né? É, carazinho de lá que eu falei que ia tirar, né? Não deu tempo de tirar. De lá aqui também vou tirar elas. Mas isso aí, agora a fauna nova. Show de bola. Esse tunelézinho aqui, galera, tem que agradecer meu pai. Já foi meu pai que pegou esse seito tunelé, galera. Show de bola, hein? Grande abraço, paizão. Tamo junto. A fauna já totalmente diferente. Tunelé dentro. Vou mostrar pra vocês aqui. E vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fique com Deus. Até nosso próximo vídeo, se Deus quiser.